Fala galera, beleza? Mais um vídeo aqui no canal e hoje Okabe soltou música, meu Deus, amém, Senhor. Okabe soltou música, o nome da música é Bankai Zaraki Kenpachi. Meu Deus do céu, tenho pena da garganta do Okabe que ele vai gritar pra caramba agora nessa música, então vamos lá, vamos embora. Que é que foi? Sente a pressão espiritual. Me fala o que é que foi. Vai lutar, tá passando mal. Pelo visto você aqui tremeu na base. Você vai matar ou morrer frente a Zaraki Kenpachi. Já que tá tremendo, deixa, pode dar primeiro ataque. Não fui generoso em deixar você começar o combate. Tá de sacanagem, esse é seu poder, que piada. Foi eu que recebi o golpe, mas sua mão que tá cortada. Agora é minha vez, esse não morre por nada. Tenta ao menos tirar a ferrugem da minha espada. Isso é triste como pode, você só sabe correr. A única coisa que você sabe fazer. Me mostra que você é capaz de fazer. Pois até agora ninguém conseguiu me entender. Uma batalha de amor, vamos ver quem é mais forte. Eu vou procurar alguém pra que eu possa me soltar. Bate sua vida por um gol, te dá pra ficar mais tarde. Mais sorte pra lutar. Se eu não encontrei a luta, não teria graça. O dedo fica no chão, então não levo outra piada. Que teria uma chance lá, tentando de novo. Assustado com o que vê, mas eu tirei meu tapa-hora. Pelo que eu entendi, ninguém que pode te cortar. Mas não existe ninguém que minha espada não perfurar. É tudo ou nada, é tudo ou nada. Vamos tentar ao menos tirar sorriso da minha cara. Evoluiu seu pacotão. Pelo visto acho que tá difícil. Se transformou. Agora a batalha vai ser de mim, mas não mudou. Eu acho que com o próximo você cai. Imagina só se eu libertasse minha bancada. Isso todo vale, falta de machucar. Passamos de fracassados, então de quem morre é morre. O melhor que é cagado, o segundo não fraco fora. O último foi batido em dor. O único que me interessa é o rei. Vamos em frente, é louco, que agora é sua vez. Derrotado facilmente, fraqueza menor. É a segunda vez que eu senti o gosto da derrota. O não esse momento é grandioso. Pode até não parecer, mas saiba que eu tô feliz. Isso só acaba com o humor. Acredite dessa vez, vai ser muito mais do que uma cicatriz. Isso tudo é tão nostálgico. Olha pro passado e veja agora contra a cor. Eu fraco e me limitou, mas não acredito que acaba assim. E não vai agora, não nem pra me divertir. Então deu uma sorte que embaixo. Eu sempre soube que até você me limitava. Então espada, o seu nome é Nozarashi. Pra que já contou de tudo, meteoro não é nada. Nada, mentido seu poder, nada que admirar. Não imagine algo que me fará perder o combate. Sou que se imaginasse, mas só que poderia ser. É que se é fraco pra caralho, não aguentou o meu poder. Não quer dizer que eu não dou conta, isso só pode ser piada. Se eu não tivesse em desvantagem, afinal não teria graça. Já usei tudo que tenho. Não, você tem bem mais. Como assim eu não entendi? Essa é sua. Ixi, Maria do céu. Essa é sua. Essa é sua. Então me mostra que você é capaz de fazer. Pois até agora ninguém conseguiu me entender. A batalha de amor, vamos ver quem é mais forte. Eu vou procurar alguém pra que eu possa me soltar. Bote sua vida por um gol, você luta pra ficar mais tarde. Mais sorte pra lutar. Meu Deus do céu, cara. Puta merda, bicho. Ui! Puta que pariu, que... Cara, o que é que eu vou falar, velho? Eu não tenho o que falar nada, bicho. Não tenho o que falar nada. O Okabe, ele consegue tirar as palavras da minha boca, bicho. Puta que pariu. O cara canta muito, letra muito foda. Montagem a execução é muito brava. A voz dele é potente, estridente, cara. Transita entre cantar calmo, como daqui a pouco a Bankai dele estoura o ele solta a Bankai aí e começa a gritar, velho, e os gritos é pra se fuder, bicho. É muito foda, cara, muito massa. Transmitiu como uma música geek. Na verdade, eu vi aí a galera falando e percebi que é interpretativo, é mais interpretação. E, cara,
Pra interpretar o Zaraki Kenpachi, tem que ser dessa forma, cara. Tem que ser dessa forma. E o Okabe, ele arrocha o nó. Ele consegue trazer o personagem na voz de uma forma singular, cara. De uma forma singular. Outros caras podem fazer a mesma coisa? Podem ficar bom? Podem. Mas o Okabe aqui, que estamos reagindo à música dele, cara, chega a dar um arrepio na alma, velho. Porque é cada grito do caramba que, assim, imagina, pô... É o personagem, cara. É o personagem. A incorporação do personagem Zaraki Kenpachi no modo Berserk, no modo Satanás, o Okabe consegue fazer com maestria, cara. É muito foda. Beleza? Obrigado aí mais uma vez você por ter assistido. Se você não é inscrito, se inscreva, deixa aquele like aí, comenta aqui embaixo alguma música do Okabe aí pra gente reagir junto. Beleza? Até o próximo vídeo aí, ó. Valeu!